de todos los que pertenecen a Cristo, por la ocasión de su doctrina. A seguir será el fin. Cuando él entregare a reina de su padre, que puede destruir todo el pecado y todo el poder y todos, pois é preciso que ele vive, até que todos os seus inimigos estejam debaixo dos seus pés. O último inimigo a ser destruído é a morte. Enquanto todas as coisas estiverem permitidas a ele, então o próprio filho se submeterá, aquele que lhe submeter todas as coisas, para que Deus seja.